você que está procurando sala de jantar para o Natal, olha só o buffet. 3 gavetas, 3 portas, isso. Mais a mesinha com 4 cadeiras. Com 4 cadeiras, em Embuia, por R$ 8,78. Ainda dá para entregar para o Natal, mas tem que correr. Daqui a pouco a gente volta, Marinho Móveis.